Boa tarde. Alô? Alô, alô, está me ouvindo? Está funcionando? Alô, alô? Alô? Não, eu acho que é mau contato mesmo. Bom, boa tarde a todos. E, vai, eu fiquei realmente agora impressionado com essa rasgação de seda toda, né? Mas eu não sou tudo isso, né? Porque é isso. É profissional de usabilidade, tudo bem, tá, eu sou engenheiro de usabilidade, mas não sou, eu sou talvez pioneiro do Brasil, mas jamais pioneiro do mundo, coisa parecida. Mas, de qualquer maneira, eu agradeço toda a apresentação é uma honra estar aqui, né? É meio um peixe fora d'água, né? Porque eu sou engenheiro, né? Engenheiro de usabilidade, de origem sou engenheiro civil, mas... Ah, vocês viram que eu falei bem baixinho, né, engenheiro civil. E a questão toda é que, para mim está sendo uma experiência muito rica, né, estar participando desse encontro, que é multidisciplinar, né, e a gente vê que, vamos dizer assim, existe movimentos entre... profissões, pessoas que saem de uma profissão vão para outra, né? E talvez esteja ligado com um pouco de sentimento de culpa, né? Que eu sinto um sentimento de culpa por ser engenheiro, né? Porque até ontem eu achava que a engenharia era a principal responsável pelos desastres do mundo, né? Mas aí eu percebi que não, parece que o designer de publicidade também está entre os principais responsáveis pelos desastres. Aí, conversando com o Caio, que também é um profissional que é arquiteto, mas fala mal da arquitetura, que ele diz que é a segunda profissão mais antiga do mundo, que era cliente da primeira. É muito. Então, é uma dança de... entre profissões, entre profissionais, eu acho que é isso que está acontecendo aqui, mas sem sentimento de culpa, né? não vamos nos culpabilizar em relação a isso. Agora, eu vou fazer uma apresentação de engenheiro, né? Não vai ser uma provocação, não vai ser um espetáculo, né? É uma coisa meio de professor engenheiro. Então, o assunto que eu vou trazer para a gente conversar hoje é sobre... uma atividade, uma linha de pesquisa que eu tenho mantido, realizado de uma maneira mais ou menos autônoma, que eu deixei de ser professor em universitário profissional, vamos dizer assim, em 2007, e de lá para cá eu tenho feito uma pesquisa de maneira mais independente, uma pesquisa autônoma, e é uma pesquisa que... não conta com financiamentos, a gente vai fazendo a pesquisa na medida em que aparecem oportunidades, mas que é uma estratégia interessante porque permite reflexão, permite que a gente possa pensar no que a gente vai fazer e ter bastante tem tempo, né, para pensar nos resultados que foram obtidos, no planejamento de outras pesquisas. Então, o assunto é esse de monitorar a experiência do usuário por meio da web analítica. Então, a ideia da experiência do usuário, que é alguma coisa que eu acho que a gente precisaria meio que homogeneizar, né, porque é um conceito que vem sendo construído já, eu acho que já está mais consolidado hoje, né, E eu coloquei essa imagem inicial aí porque ela me representa bastante a ideia da experiência do usuário. Né? Uma coisa que eu curto muito, que é fazer, que é acampar, e a minha barraca é mais ou menos aquela primeira barraca lá. Mas a experiência que eu tenho com a minha barraca é uma experiência que é única, né? Uma experiência que não é só pelo fato de eu estar dentro dela ou estar fora dela, ela representa para mim uma emoção, né? E também tem aspectos práticos de poder dela me proteger da chuva quando cai aquele
né, vendaval e a inundação nos campos. Mas então eu vou fazer um percurso que envolve uma explicação um pouco sobre o que, que é, para mim, a experiência do usuário, o que, que é, para mim, a Web Analytica e o que, que é a proposta, a minha proposta de Web Analytica orientada para para o monitoramento da experiência do usuário. Tá? Então, é meio. É assim, espero que vocês tenham feito um bom almoço, mas não vai dar indigestão. Mas a primeira coisa que eu gostaria de colocar em relação a esse assunto é, afinal de contas, por que monitorar a experiência do usuário, né? E é uma reflexão interessante que se faz presente, né, em relação ao processo, aos ciclos, aos modelos para ciclos de processos centrados no usuário, né? E constatar essa reflexão de que não é possível que o processo de desenvolvimento acabe aqui quando o produto está lançado no mercado, né? Quando o produto foi lançado no mercado, é, na verdade, quando começa o período mais rico de informação sobre o uso do produto, o uso real, pessoas que são usuários reais, né, e que se tornam usuários competentes, né. É necessário que a gente implemente esforços depois para fazer o monitoramento, quer dizer, entrar numa abordagem que merece ser melhor explorada, relacionada com análise, monitorar o que acontece com o software ou com um produto na vida real, sendo usado por pessoas que têm objetivos autênticos em seu uso, em seu ambiente real, né, e ver se tudo está correndo bem, ou se, ao contrário, existem problemas, e ver o que a gente pode fazer para melhorar esse processo, esse produto, na verdade, né? Então, o que eu vejo é que hoje a gente está entrando até pela disseminação das abordagens de projeto ágil, né, em que a gente tem a ideia de que ciclos que vão produzir versões operacionais de um software a cada ciclo, a gente pode transportar essa ideia para uma coisa mais assim, da que a gente realizar um desenvolvimento mais enxuto e produzindo uma versão operacional de um software que seja de base, colocá-lo a ser utilizado pelos usuários, colocá-lo no mercado e continuar a desenvolver vamos dizer assim, esforços para monitorar, verificar o que está acontecendo com o produto e identificar realmente, inclusive, quais são as expectativas que esse produto gera em relação ao usuário, ao seu contexto, e está aberto, receptivo para trabalhar de maneira, fazendo uma espécie de design participativo com os usuários. Mas é muito mais a partir do momento em que o produto está no mercado, né? Então, eu vejo alguns exemplos na web que acontece esse tipo de desenvolvimento. Rapidamente se produz alguma versão operacional, ela não é, vamos dizer, estava discutindo ontem, não, ela não é incompleta, mas ela é básica, simples. Aí a gente começa a interagir e começa a obter o retorno dos usuários, através de pesquisas, através de questionários. Que eu acho que um produto que foi desenvolvido com esse estilo foi o Dropbox, né? O Dropbox foi lançado básico, todo instrumentado para coletar a opinião do usuário. Ele tinha muito mais recursos participativos de fórum, de FAQs, de questionários, ou abertura para a participação do usuário, do que funcionalidade. Ele tinha a ideia de coletar a opinião do usuário sobre aquela proposta. E aí, a partir daí, fazer implementações, né, considerando essas propostas dos usuários. Então, é uma coisa que eu advogo, assim, um pouco a transferência de recursos do ciclo de desenvolvimento até o lançamento para
um ciclo de desenvolvimento depois do lançamento, né? Então, essa aqui é a questão de base da minha proposta, porque para fazer esse tipo de atividade aqui envolvendo a otimização, a melhoria ou a completar a funcionalidade ou completar o desenvolvimento do produto, é preciso monitorar o produto. É preciso que a gente esteja realmente antenado naquilo que o software, na relação que o software está tendo com o usuário, nas expectativas que está gerando, né, se está preenchendo as necessidades, se existem outras oportunidades, porque os usuários, se bem estruturado a interação com o usuário, o canal de comunicação com o usuário, eles vão nos dar boas ideias em relação até oportunidades. Então, é nesse contexto que eu coloco a necessidade da gente desenvolver material, metodologia, material, técnicas, abordagens para monitorar o que se passa com o produto na realidade, né? Então, a próxima coisa é entender a experiência do usuário, né? Porque para monitorar a experiência do usuário, a primeira coisa é a gente saber o que é a experiência do usuário. Então, eu procurei fazer um diagrama, coisa de engenheiro, né? Que representa todas as informações, todas as contribuições de autores e pesquisadores sobre a experiência do usuário. Então, coloquei nesse diagrama, dentro de um contexto, a interação entre o usuário e um sistema, um produto, que é o produto, mas que também é o site web, o suporte, o atendimento, né? Muito bem. Então, a gente sabe que usabilidade, que a gente já tem falado ainda há pouco, a respeito de ergonomia, usabilidade. Ergonomia, para mim, é alguma coisa que vem com o produto. O produto vem com características ergonômicas, né? Agora, a gente interage com o produto e aí, nesse momento, aparece a interação e a qualidade da interação é a usabilidade. A qualidade da interação a gente pode medir, tem coisas que a gente mede, a eficiência, a eficácia, a gente mede a satisfação também no momento que o cara realiza a tarefa. Então são medidas, a gente pode medir. Agora, a experiência do usuário é um conjunto de percepções que ele tem sobre o produto, sobre a experiência com a interação com o produto dentro de um contexto. Né? Então ele vai ter uma série de percepções. Ele tem a percepção sobre a satisfação que ele teve uma percepção sobre o desempenho que ele teve, e ele tem uma percepção sobre o valor do produto, né? Valor estético, valor ético. E isso tudo é influenciado pelo contexto, né? O contexto social, cultural onde ele vive, e pelos próprios valores dele, né? Que é uma ideia de que tem valores, tem motivações, o usuário. E isso tudo combinado representa um conjunto de percepções. Agora é interessante, tem alguns trabalhos recentes de pesquisadores que mostram, por exemplo, que a percepção que o usuário tem sobre o seu desempenho, ela tá bem relacionada com o desempenho real. Então as pessoas ela tem uma boma percepção de que conseguiram ou não conseguiram, se gastaram mais tempo do que precisavam, né, e de que a coisa foi mais difícil do que era. Há correlação entre a percepção do desempenho e o desempenho real. Agora, por outro lado, não há correlação entre essa satisfação que o usuário desenvolve a respeito de um produto com a satisfação que ele manifesta, por exemplo, depois de um teste de usabilidade, seja no terreno, seja no laboratório, né? Essa satisfação que ele tem aqui, que é uma coisa que é maturada, ele é discutida com ele mesmo, com os colegas, né? Dentro de um contexto social, ela é alguma coisa que é diferente. Isso tudo aqui depende de um elaborar, na verdade, uma opinião sobre o produto. E a opinião, a gente sabe que é alguma coisa que é formada, tem formadores de opinião, tem jornais que formam opinião, né? E a opinião sobre um produto também é formada
com base na interação, mas também com base na cultura, nas interações sociais e culturais. Então, um trabalho interessante que eu li recentemente mostra que se a gente expor o usuário a uma expectativa positiva, que às vezes a gente fizer propaganda positiva de alguma coisa, esse usuário ele vai interagir com o produto, mesmo tendo dificuldades, mesmo fracassando nas tarefas, mas ele vai ter, ao final, uma percepção positiva do produto, ou mais positiva do produto, certo? Porque, na verdade, a experiência realizada foi composta de três grupos, pessoas que tinham sido expostas à propaganda positiva, pessoas que foram expostas à propaganda negativa e pessoas que não foram expostas à propaganda nenhuma. Aí eles interagiram com o site, ou com o produto, que era um smartphone, e realizaram tarefas fáceis e difíceis. Nas tarefas difíceis, eles fracassaram nas tarefas. E no final, mostrou que quem tinha sido exposto a uma expectativa positiva saiu com a melhor percepção do produto, apesar de ter falhado igual. E os outros grupos que foram expostos a uma expectativa negativa ou neutra tiveram uma percepção, a satisfação deles é bem baixa, era bem mais baixa. Então faz pensar nessa questão de que a usabilidade ou a percepção, a experiência do usuário, ela é influenciada, ela é influenciável. Então eu faço uma associação com algumas coisas que eu já dá para perceber que lá em Montreal, né, eu vejo propaganda de interface na televisão. Não é propaganda do serviço, não é propaganda do produto, mas é propaganda da interface. Exatamente. Diz assim, a interface é fácil de usar, né? Então, insistem sobre isso para trabalhar nessa questão da satisfação, para que os usuários já venham para interagir com o produto com uma expectativa favorável. E aí, com base nisso, acabam tendo uma experiência favorável, vamos dizer assim, né? É uma discussão interessante sobre até ponto de vista ético, né? Se a gente desenvolve, se tem um produto que a interface não é boa e a gente martela, faz uma propaganda de que a interface é boa para que o usuário tenha uma experiência elevada, então haveria necessidade de a gente discutir um pouco sobre esse tipo de situação, se é possível, né? Bom, tudo bem. Então, essa ideia de experiência do usuário, né, como alguma coisa que é só do usuário, não é uma qualidade da interação, não é, ela tem a ver com a interação, ela tem a ver com o produto e ela está inserida num contexto sociocultural, né? Depois, ela é dinâmica também. Existe essa ideia da experiência esperada, que é baseada nessa campanhas de publicidade, na imagem, na amigos, leituras, etc. Então, como a gente percebe que aconteceu com dispositivos, com um iPad, que existe uma grande expectativa e uma grande campanha em cima disso, trabalhando a experiência esperada, né? Depois, que, como eu mostrei ainda há pouco, ou trabalhos que mostram que essa expectativa positiva, ela tem um impacto sobre a experiência do usuário, né? E aí depois a experiência na interação, que é a satisfação, é a perspectiva sobre a usabilidade, e a experiência além da interação, que é maturar, refletir, discutir a respeito daquilo que aconteceu. Então isso tudo compõe, na verdade, um processo dinâmico. Então a experiência ela é dinâmica. Quer dizer, se a gente medir a experiência num momento, ela vai ser diferente da experiência medida num outro momento. Então tem que ter essa coisa. Ela não é uma coisa estável, né? Ela é um negócio que evolui. Evolui em função do momento, em função do contexto. Então é um negócio bem. Por isso que eu perguntei ontem para a Mariana a respeito da questão da experiência da comunidade. Se a gente puder, meu objetivo seria esse. Será que a gente pode fazer uma conceitualização desse tipo para descrever, para mostrar todos os relacionamentos da experiência da comunidade, né, para orientar depois as nossas pesquisas, nossos trabalhos? Bom,
Tudo bem. Então, esse é mais ou menos o papo inicial, embora que já avancei um pouco, em relação ao que é a experiência do usuário. E aí a questão, muito bem, então a gente pode monitorar a experiência, a gente já viu que a experiência é subjetiva, mas ela tem perspectivas. É uma coisa que eu precisaria insistir um pouco. Ela tem uma perspectiva que é o desempenho, isso aqui é uma perspectiva pragmática, que a gente poderia chamar, né? Depois, outras perspectivas que são perspectivas relacionadas com satisfação, valores, são perspectivas hedônicas, que é baseado, procurando entrar dentro de modelos propostos. Então, hedônicas, a atração que o produto tem, ou um outro tipo de situação onde envolve a identidade que o produto possui, que permite que a gente mostre a nossa identidade também para os outros, através do produto. Então, essas são duas perspectivas. Perspectivas, a gente pode usar pragmática e hedônica. E como é que a gente vai poder monitorar uma coisa que é subjetiva, com essas perspectivas hedônicas e pragmáticas, né? Então, a gente pode fazer com testes. Os testes, nós então assistimos a palestra do Robson de manhã, mas tem um monte de variações de testes de usabilidade. Essa testes de usabilidade em laboratório e no terreno, mas hoje em dia a gente fala muito mais de testes à distância, testes com moderador, sem moderador, que vão permitir que a gente alcance um público muito maior, um conjunto de usuários bem maior. E com isso, ter já um efeito de escala, que é importante também trazer mais contribuições. E essas ferramentas de teste automático também funcionam como canal de comunicação com os usuários. Então, num teste automático, a gente faz questionários antes, faz as tarefas, faz questionários depois. Então, a gente tem um canal de comunicação e as ferramentas permitem que a gente tenha uma grande quantidade de usuários, as ferramentas de testes à distância, sem moderador, ou sem moderador, né, que é mais. E painéis de usuários, que é uma extensão da ideia de teste à distância, mas onde a gente tem, então, talvez usuários que são pré-cadastrados no serviço, que a gente pode acioná-los para que eles deem a sua opinião a respeito do produto. A gente pode fazer painéis mais de curto termo, que envolve realizar uma tarefa, né? E questionar esses painelistas a respeito do usuário, ou painéis de longa duração que já envolve o uso do sistema durante mais tempo, e a gente vai estar observando mais os hábitos dos usuários e menos o desempenho dele, mas a gente vai estar coletando a opinião dos usuários. As sondagens é basicamente enviar questionários e convidar os usuários a participarem dentro de uma ideia de voz do usuário, né? Voice of the consumer, voice of user. Agora é a web analítica, né? Então, a web analítica seria, quem é que conhece a web analítica? Quem é que sabe o que é web analítica? Levanta a mão, vamos lá. Tem gente que levantou e saltou lá, no fundo. Bom, então, web analítica, a gente vai precisar trabalhar um pouco. É uma ideia de que. Depois eu vou mostrar o esquema aqui da web analítica. A web analítica é basicamente uma técnica de melhoria constante, uma abordagem de melhorias constantes que se faz baseada em registros de interações, né? Registros de interações que são esses arquivos de dados ou registros log data, né? Esses registros são gerados de maneira automática pelo servidor, e cada vez que ele é solicitado, tem um servidor web que é solicitado por uma página web. Bom, ele envia a página web e gera um monte de registros de log que ficam guardados numa base de dados, que é então essa base de dados aqui do servidor. Depois tem outras abordagens também que permite que a gente que o próprio cliente, que é o browser, né, e a página que na verdade é a página que está rodando no browser aqui na nossa máquina, ela também possa gerar arquivos ou dados de log e enviar para uma outra base, uma base em geral, uma base externa, como ferramentas que existem para isso. Agora, esses dados são analisados, porque são montanhas de dados, são realmente enormidades de dados. Cada página que a gente carrega, por exemplo, que a gente chama, dependendo do seu conteúdo, pode ter
centenas de dados de log associados, né? Tudo que compõe uma página web fica registrado que o servidor enviou isso para alguém num determinado momento e que o envio deu certo. Tá? É o tipo de informação que fica. É uma informação que tem que ser usada por uma ferramenta. Então, tem uma ferramenta que analisa esses dados, porque se a gente for olhar, é que nem um matrix, né? É um monte de linha e a gente não entende nada daquilo que se passa. Então, precisa de uma ferramenta para analisar. E são gerados, então, dados, relatórios desse tipo, que mostram basicamente como é que o tráfego no site, a quantidade de visitas, quem foi que visitou, o que eles mais buscaram, né, qual foi a duração média de visitas, é uma série de dados, mas que não são dados orientados mesmo à usabilidade, mas são mais orientados ao gerenciamento dos sistemas. Bom, e a abordagem da Web Analytica é disso, a partir de um relatório de Web Analytica, fazer uma abordagem de melhoria constante. A gente vai analisar os resultados, a gente vai medir, vai analisar os resultados, vai melhorar, vai implementar. Está faltando aqui. Planeja um novo ciclo e verifica novamente os resultados. Então, está numa ideia de que a gente elabora ciclos contínuos de melhorias, baseado em dados. É bem quantitativa essa técnica, né? Então, o que eu acho que é interessante nessa ideia de Web Analytica? Primeiro, que ela é não invasiva. E não invasiva é uma relação assim, ela é capaz da gente ter aqui, a minha figura seria um raio-x de uma bolsa, tá, entende? Ela, diferente de um teste de usabilidade, ela não interfere nada com a tarefa, né? O usuário não sabe que está sendo, que está gerando dados de log. Ele faz aquilo completamente à vontade, no seu ambiente real, e a captação desses dados, a geração desses dados, não influencia de forma alguma a tarefa do usuário, né? Faz parte da tarefa do usuário, embora que ele não saiba, né? Então, é uma técnica que permite que a gente entre em contato com vestígios da interação. Vestígios, bem os dados que nos vêm são vestígios da interação. E são autênticos, e eles não são também modificados no meio do caminho, né, esses dados. Depois é uma técnica em grande escala, porque a gente tem dados de log de todo mundo que interagiu com o site. Não é uma amostra de usuários, é todo mundo que interagiu com o site. Ela não tem limitações temporais também, porque ela está funcionando 24 horas sobre 24, 7 dias por semana, está sempre no ar, desde que o site esteja no ar. Então, a gente vai estar considerando, se for o caso, aqueles usuários que trabalham de madrugada, os caras que trabalham de manhã cedo e assim por diante. Ela é quantitativa, basicamente vai nos gerar dados, relatórios, indicadores, né, os indicadores de desempenho do site são muito voltados para o marketing, né, para o retorno do investimento, em retorno de investimento de uma maneira geral. E ela é sistemática, quer dizer, faça chuva, faça sol, ela vai estar funcionando. E sem, a não ser que caia o servidor, mas aí o usuário também não vai realizar tarefas, ou que caia o servidor de Web Analytica. Agora, os limites. Talvez essa figura choque vocês da abordagem ser behaviorista. É evidentemente behaviorista, né? O que eu pensei se eu ia deixar essa figura do rato dentro de uma caixinha, que se isso é uma questão que possa sugerir um usuário, né? Mas é a visão um pouco do limite do método. O método não sabe quais são os dados, não nos dizem nada dos objetivos dos usuários, não dizem nada dos sentimentos dos usuários. É uma coisa extremamente limitada ao comportamento físico do usuário, né? Então, eu deixei o rato. Não estou fazendo nenhuma comparação. Estou dizendo que o método é muito limitado nessa questão da gente não saber. E, bom, aí o gancho em relação a isso é de que, quando se falava em Web Analytica ou análise de log, até um certo tempo atrás, a postura de alguns profissionais, mesmo profissionais de usabilidade, de ergonomia, era de simplesmente negar a Web Analytica. Dizer, eu recebi trabalhos para avaliar
que a conclusão era de que a web analítica não serve para nada em ergonomia ou usabilidade. E eu achei, naquela época, fiz um comentário dizendo que era, para mim, era uma ignorância e negar uma tecnologia com base nesses argumentos, né? Era, no mínimo, assim, desconsiderar todas as outras vantagens e um pouco de falta de imaginação, né? Porque com a imaginação a gente pode contornar algumas dificuldades e obter o mínimo que a gente possa obter de informação sobre o que seja útil para nosso trabalho em usabilidade, já vai ser um ganho, né? A gente vai ter muitas informações, ou algumas informações, mas que elas vão ter essas qualidades aqui, né? Então, são qualidades importantes. Depois, a outra limitação está relacionada com a tecnologia atual, que é toda voltada para o retorno de investimento, né? Então, retorno do investimento sobre site, então vai estar ligado com medidas. O trajeto é esse: coletar os dados, obter medidas e produzir indicadores de desempenho do site. E são relacionados, esse desempenho é relacionado com o retorno do investimento em publicidade, o retorno do investimento no site, com vendas e assim por diante. E a reflexão que eu faço é que talvez a gente precise adaptar toda essa tecnologia, e não, certamente é necessário adaptar essa tecnologia para que a gente foque mais no desempenho do usuário, né? Para que a gente possa ter uma utilização pertinente, fazer uma utilização pertinente dessa tecnologia. Bom, então eu trouxe aqui a ferramenta mais popular, o Google Analytics, que é usado e está sempre em evolução. É uma ferramenta super interessante, que vale a pena ser usada. Ela é gratuita, né? Que é dessas coisas que nós estamos. Foi falado aqui, tem uma série de coisas gratuitas hoje disponíveis no mercado. Essa é uma ferramenta gratuita. E a gente abre uma conta, basta colocar uma tagzinha dentro do código HTML do nosso site, e ele vai começar a produzir resultados, relatórios, que vão nos dizer da onde, quantos usuários, da onde eles vêm, que tipo de configuração equipamento, tela, cores e assim por diante. Vai nos dar muita informação. Então, alguma informação já é útil para fazer isso aqui, ó. Tornar os sites compatíveis com os usuários principais. Compatíveis no sentido assim de, bom, a gente sabe que os caras, eles usam determinada configuração, determinado navegador, principalmente, né? E tem uma coisa no Google Analytics que é muito interessante, que é o poder de segmentar os usuários, criar grupos de usuários. Por exemplo, eu disse assim, usuários principais. Mas quem são os usuários principais? Ah, os usuários principais são aqueles que compram, por exemplo. Então a gente pode segmentar só os usuários que compram. Ou são aqueles que ficam mais tempo no site, por exemplo, ou que acessam um maior número de páginas, né? Então a gente monta grupos de usuários especiais, né, para nós. E aí a ferramenta vai nos dar relatórios só para esses usuários. Esses usuários são os usuários principais. Quais são os dados de configuração, de resolução de tela, resolução de cores e assim por diante. A linguagem dos usuários aqui no Brasil, lógico, é português, mas existem sites internacionais e assim por diante. E a gente poderia também, utilizando as ferramentas de segmentação do Google Analytics, tentar minimizar algumas situações de perda de tempo e de confusão que são evidentes, que a gente não precisa saber do objetivo do usuário. Na verdade, a gente sabe que um objetivo do usuário que é de não se meter em confusão, não precisar recorrer, por exemplo, ao mapa do site para se encontrar. Então, essas correspondem ao que eu digo de não objetivos dos usuários. E esses não objetivos dos usuários são úteis para a gente já poder identificar essas perdas de tempo e de confusão que são evidentes. Não precisa, a gente não, mesmo sem saber qual é o objetivo do usuário, a gente sabe qual é o não objetivo do usuário, que é não perder tempo, não se meter em confusão, não haver incidentes e assim por diante. Então a gente pode segmentar alguns eventos num site que estão relacionados com essas confusões, e a gente pode obter
a ferramenta nos mostra quais são as páginas que colocam o usuário em confusão, né? E com isso a gente trabalha essas páginas e tenta resolver essas confusões. Uma outra estratégia que eu acho que poderia ser aplicada, mas envolveria aí a combinação da Web Analytica com uma ferramenta ou com uma campanha, por exemplo, a gente oferece um brinde para os usuários interagirem com o site e através de uma campanha, envia um e-mail com um link dentro do e-mail ou com um endereço que os usuários vão acessar para obter esse brinde, por exemplo, né? Com os recursos de segmentação da ferramenta, a gente pode separar os usuários que vieram da campanha. E a gente pode preparar uma coisa que é o funil, que é uma ferramenta que permite que a gente meça a taxa de conversão. É um recurso especializado da ferramenta. E aí a gente pode saber quantos desses que vieram para adquirir aquele brinde, para obter aquele brinde, conseguiram passar por todas as etapas e chegar até o final. E saber onde é que eles pararam, por exemplo, e assim por diante. É um recurso que existe, está à disposição e é gratuito. Claro que fazer o brinde já envolve uma outra coisa. Então, isso é o uso da Web Analytica como ferramenta tradicional, sem mexer nela, já permite muita coisa para quem trabalha com usabilidade. Depois, está surgindo ferramentas, tem surgido nos últimos anos, uma série, tem uma avalanche de ferramentas que estão relacionadas com estão relacionadas com o movimento do usuário nas telas, o click maps, né, que permite que a gente saiba onde os usuários clicam, etc. Então tem até uma ferramenta dos irmãos aqui, argentinos, que é uma ferramenta que é tanto para teste à distância quanto para esse tipo de web analítica. E eu estou trabalhando numa ferramenta que é orientada à usabilidade e à acessibilidade e à experiência do usuário, tá? Então existe aqui a necessidade, segundo a minha visão, de estabelecer uma estratégia que envolva novas medidas. Bom, a gente precisa, opa, a gente precisa aqui, novas medidas sobre o contexto de usuários normais, no sentido de plenas capacidades, e usuários especiais, no sentido de portadores de deficiências, ou portadores de necessidades especiais. Saber algumas medidas sobre o desempenho do usuário, sobre a carga de trabalho do usuário, sobre a eficiência evidente do usuário nessa relação de que tem coisas que a gente pode, são evidentes, que a gente pode deduzir o objetivo do usuário. Então, a ferramenta que eu estou prototipando, ela já tem medidas sobre isso. Eu acho que eu vou apresentar mais tarde. E a outra parte da estratégia é usar o Web Analytica como uma camada de base a partir da qual a gente vai fazer sondagens, sondagens específicas, particularmente focadas em situações em que acontece sucesso do usuário, que acontece o fracasso do usuário, que acontece perda de tempo do usuário e assim por diante. Então é obter uma associação com a web analítica, com sondagens, testes e painéis. E é muito frutífera essa associação. A gente está apenas começando, mas ela permite um monte de vantagens. Então, o monitoramento das ações do usuário se passa que vamos dizer assim, a maneira de produzir medidas sobre a carga de trabalho e a maneira de como a gente vai separar os usuários que são pessoas normais, dos usuários que têm necessidades especiais, passa pelo monitoramento das ações dos usuários. Então, a gente poder acompanhar o deslocamento entre as páginas, a gente poder acompanhar a utilização dos dispositivos de entrada e das funções dos navegadores, quer dizer, com os recursos que a gente tem hoje, a gente já é possível monitorar, saber quantos cliques, quantas teclas as pessoas pressionam, qual foi a quantidade de movimentação do mouse, quanta quantidade de rolagem de tela, etc. Tudo a gente já tem acesso a isso. E a gente pode produzir, então, depois medidas sobre isso. E a gente também pode acompanhar a atividade, essa atividade em particular, desculpa, essa atividade aqui, dos usuários adaptarem os navegadores às suas necessidades especiais. Esse é um tipo de comportamento que é realizado por pessoas portadoras de deficiência e que é muito diferente do comportamento dos usuários normais.
Então, a gente poderia segmentar esses usuários portadores de necessidades especiais e produzir medidas sobre a eficiência, sobre a carga de trabalho desses usuários, sobre a visita desses usuários em separado. Então, essa é uma proposta. Então, é aqui as medidas que o protótipo está produzindo, essa quantidade, a porcentagem de pessoas normais versus a porcentagem de pessoas portadoras de necessidades especiais, as visitas, né? Depois, a quantidade de passos, duração, profundidade das visitas, etc. Os dados sobre o ambiente, sobre o contexto, resolução de telas, nível de zoom, dispositivo de adaptação. São alguns dados sobre o contexto do usuário. Depois, sobre a carga de trabalho, a quantidade de passos, distância de movimentação do mouse, quantidade de cliques, quantidade de teclas pressionadas, distâncias de rolagem, quantidade de zoom mais ou zoom menos, e assim por diante. São as ações e as ações sobre os dispositivos de adaptação que podem envolver desde leitores de telas, por exemplo, que os cegos utilizam, lupas dos sistemas operacionais, e até esses recursos que são zoom mais, zoom menos, que é bem típico dos usuários com baixa visão. A abordagem do desempenho, de medida do desempenho evidente, a gente pode avaliar também algumas situações onde o desempenho do usuário, o objetivo do usuário fica claro. Quando acontece uma coisa como essa aqui, ó, uma mensagem dizendo que a gente conseguiu mudar o endereço de e-mail. Bom, e essa mensagem ela fica registrada nos logs. Ela é tanto a prova do sucesso do usuário, quanto a prova do objetivo do usuário. Essa mensagem nos revela o objetivo do usuário. Então, nesse momento, eu posso tratar essa transação, que era até então, a gente não conhecia a intenção do usuário, agora eu conheço a intenção do usuário. Então, eu sou capaz de tratar e reconstruir todo o percurso do usuário como um percurso no sentido de alguém que estava querendo realizar alguma coisa. E eu sei o que ele queria realizar, ele queria isso. Aí eu posso calcular o tempo, posso calcular a eficiência do usuário. Tem uma série de coisas que fica rápido, vai automático. Depois aquilo aqui também, isso corresponde a um não objetivo do usuário numa transação, que é a mensagem de erro. Então ninguém quer ter um erro numa situação de incidente. Né? Então com base nisso a gente pode montar o que eu chamo de medidas da eficiência evidente do usuário. Né? Em oposição àquela ideia de que a gente não, conhecendo o objetivo do usuário, a gente não pode dizer nada sobre a eficiência do usuário, etc. Sim, claro, tudo bem. Mas tem situações em que o objetivo do usuário fica evidente. E aí a gente pode mostrar medidas da eficiência evidente dos usuários. Tá? Então são essas aqui, o tempo não produtivo. Mas a gente tem que saber quais são essas transações. Isso exige um pouco de habilidade do analista para configurar o site de Web Analytica para que ele siga, monitore essas transações. Então aí tem as medidas de eficiência em a carga de trabalho, as páginas causando perdas evidentes de eficiência nas transações e assim por diante. Tá? E a sondagem qualificada, como eu falei. Então, a gente pega a Web Analytica como uma camada de base e começa a construir ferramentas de sondagem que vão estar sendo apoiadas pelos acontecimentos que aconteceram. Os acontecimentos que aconteceram, evidente. Né? Então, a gente vai ter sucessos, insucesso, perda de eficiência e assim por diante. A gente vai colocar já, a gente pode pedir que as pessoas, e dê um problema ali na transparência, mas que deem sua opinião em relação a esses acontecimentos imediatamente ou após. Né? Porque a gente viu aquela ideia de que a experiência do usuário é um processo longo. Né? Então, a gente pode ter a oportunidade para coletar a informação logo em seguida de um incidente ou de um sucesso, ou deixar passar algum tempo e enviar mais tarde, ou coletar essa informação mais tarde. Então, eu já fiz algumas iniciativas em relação ao desenvolvimento dessa abordagem, que começou lá em 2005, e aí em 2005 eu fiz um primeiro protótipo, em 2008 eu coloquei um protótipo na web já. Eu fiz um negócio que foi engraçado, foi o concurso do Ergolist, somente para testar esse protótipo se estava funcionando, e foi o Eduardo, o Dudu, que ganhou o concurso. E em 2011, agora eu desenvolvi esse módulo de acessibilidade, que é capaz de detectar o usuário com necessidades especiais. Então, tem alguns casos que eu realizei, por exemplo, aqui, que foi usando a ferramenta
dentro de uma do âmbito de um desenvolvimento, dentro de um ciclo de desenvolvimento ágil, inclusive, com sprints, né? Então, era um site complicado, feio, a beça, né, com essas dois níveis de abas, que é uma coisa que é imperdoável, não, a gente não deve realizar, mas foi possível instrumentar o site e ele nos deu, por exemplo, dava resultados e mostraram, por exemplo, que numa versão que a gente estava trabalhando tinha um monte de erros aqui, nesse tipo de transações. A gente arrumou os erros para a próxima versão, mas sem querer a gente introduziu erros que não estavam acontecendo aqui nesse outro grupo de transações. Então, eu não precisei fazer muito esforço, ele apenas mostrou isso de uma maneira bem clara. É. Numa outra situação, num outro tipo de caso, eu não pude gerar dados de log, eu tive que trabalhar com os dados de log que eram gerados pelo servidor web, mas permitiu que eu gerasse, que eu criasse uma base de conhecimento, com fichas descrevendo a usabilidade nas transações, em todas as transações que foram monitoradas, e permitisse que eu, por exemplo, verificasse que aqui, por exemplo, um tipo de transação que é extremamente frequente, foi realizado 18 mil vezes, se não me engano, 14 mil vezes, no período que eu monitorei, ela dava uma eficiência, ela tinha uma grande quantidade de erros e incidentes que estavam acontecendo. Então, era uma coisa que nos mostra aonde que estão os erros também. E agora tem ações previstas que envolvem essa coisa da validação desse módulo de acessibilidade, porque o módulo que foi construído ele precisa ser validado. Então, vai ser feito isso agora, no ano que vem, e envolve uma série de experimentos. Então, são 100 usuários que vão estar organizados em 9 grupos, e tem os grupos principais que são os cegos, as pessoas de baixa visão severa e de baixa visão moderada, e vai ter outros grupos, deficientes motores, deficientes cognitivos, idosos, analfabetos, crianças, e um grupo controle de jovens adultos. Então a gente vai observar essas pessoas usando, vai obter os resultados que a Web Analytica vai produzir, vai verificar se está funcionando uma coisa com a outra, e principalmente se não está se confundindo, né, se está sendo produzido identificação, a gente vai detectar um usuário que é deficiente ou que é um idoso como uma pessoa de baixa visão. Então tem que verificar esse tipo de conflito que pode estar acontecendo. E uma coisa importante que está sendo prevista no projeto, que vai começar agora em janeiro, é a análise de riscos éticos, né? Porque se trata de invasão de privacidade. Invasão de privacidade, a gente vai, de uma certa maneira, saber que aquela pessoa é uma pessoa portadora de deficiência. E isso pode ser usado de diferentes maneiras, né? E também pode ser controlado. Então, a gente está querendo verificar, fazer essa análise de quais são os riscos, qual é a importância desses riscos, versus quais são os benefícios que a gente vai ter. E se os riscos forem muito grandes, a gente pode modificar a arquitetura da solução, de maneira que a gente tenha a inteligência do sistema guardada, protegida, e só tenha no site, por exemplo, um pequeno JavaScript que vai só enviar dados e não vai ter inteligência nenhuma. A inteligência ficaria guardada, para que a gente evitasse que os dados, ou que o script inteligente fosse usado por pessoas que querem apenas vender coisas, enganar os E a outra ação que a gente pretende é essa do módulo Voice of Handicap User. Então, fazer com que a gente possa coletar dados e sugestões de usuários que têm portadores de necessidades especiais. Né? Com base na Web Analytica, fazer sondagens qualificadas. Né? Certo? Então, eu acho que a ideia é essa, né? De usar a Web Analytica como uma abordagem complementar. Ela nunca foi meu objetivo fazer com que ela fosse a grande verdade. Não. Ela é uma abordagem complementar. Ela tem que ser usada com outras coisas. Ela tem que estar associada com testes, com pesquisas e opinião, etc. Mas ela tem cada vez mais utilidade quando a gente pensa nessa ideia de que transferir os recursos do desenvolvimento para o recurso da otimização do site, da regulagem do site. Tá? Então ela permite
que a gente saiba mais sobre os usuários, sobre os seus contextos. Ela permite ajudar a identificar problemas em uma interface, como mostrei nos estudos de caso. Ela mostra onde que existe confusão. E aí a gente já é bem orientado a fazer uma análise, avaliação heurística dessas confusões. E identificar os níveis de severidade dos problemas, por exemplo. É uma coisa que a gente sabe, a frequência de pessoas que esbarram em algum problema numa interface vai nos dizer qual é que é a importância do problema, né? Em particular, vai nos ajudar a descobrir a importância dos problemas. Confirmar a efetividade de ações e revisões de projeto, porque é um processo, como falei, de melhoria constante. Então, eu posso agir sobre a interface, continuar me monitorando e perceber que os problemas desapareceram. Ou então, não, perceber que os problemas continuam e que foram ainda agravados. Esse feedback é uma coisa muito rica, a gente não tem isso, né, hoje em dia. Então, de uma maneira sistemática, né, de uma maneira barata, né, para realizar. Então, é basicamente isso, né, a minha fala, né, é uma fala de engenheiro e que está envolvida com o design, não, né? O objetivo é de apoiar o desenvolvimento, apoiar o design de interface. Então, obrigado pela atenção. Coloco aqui meus dados.